Oi, tudo bem, mãe? Eu só tô passando aqui pra dizer que eu te amo muito e que eu te desejo um feliz Dia das Mães e que você sempre foi uma mãe muito boa e que eu te amo demais, tá bom? Beijo. Oi, pra todas as mães eu desejo um feliz Dia das Mães, que vocês se sintam abraçadas por todos nós. E também pra minha mãe, um feliz Dia das Mães especial. Amo você demais, você é muito especial pra mim. Beijo. Não te trago ouro, porque não entra no céu e nenhuma. Eu amo minha mãe porque ela sempre cuida de mim e sempre quer o meu bem, mesmo que ela brigue comigo. Te amo, mãe! Não te trago ouro. Que elas secam e caem ao chão. Te trago os meus versos. Oi, mãe, tudo bem? Eu só vim aqui pra te desejar um feliz Dia das Mães. Falar que eu te amo muito, que você é uma mãe incrível e que você tenha um ótimo dia, que é o seu dia, que é o Dia das Mães. Queria também desejar um feliz Dia das Mães pra todas as mães da nossa igreja e também pra uma pessoa também que é bastante especial pra mim, que é minha mãe de oração, que é a Dona Laurita, que eu também gosto bastante dela. E é isso. Eu mando um feliz Dia das Mães pra todas as mães e é isso. Deus. Oi, mãe, tudo bom? Aqui é o Matheus, acho que você sabe quem eu sou eu, quem sou eu, né? Mas, tipo, eu queria falar que eu te amo muito e feliz Dia das Mães. Você sempre foi uma boa mãe pra mim e espero que continue sendo. Basicamente, eu queria falar que eu te amo muito, que agora, sei lá o que você tá fazendo, mas, tipo, eu tô no meu quarto aqui, né? O cabelo bonito que eu tenho. Enfim. Te amo. Porque elas secam e caem ao chão. Te trago os meus versos simples, mas que fiz de coração. Yeah, fiz de coração. Coração. Yeah.